Nesse vídeo eu apresento algo diferenciado. Dessa vez a construtora Dantec construiu uma casa de alto padrão com material de primeiríssima qualidade. A casa está à venda e fica no condomínio Vivendas do Japi, entre Jundiaí e Itupeva, uma região super valorizada por estar próximo e ter uma vista privilegiada da serra. Meu nome é Lucas Fontoura, sou corretor de imóveis, especialista em venda e construção de casas planejadas. O projeto dessa casa foi elaborado pela arquiteta Cláudia Hipólito e construído pela Dantec, que é uma construtora que está há 14 anos no mercado, com mais de 500 casas construídas, sendo 80% dessas casas imóveis de alto padrão. A casa será entregue novinha, com infraestrutura completa e toda infraestrutura para ar-condicionado, aquecedor solar, cisterna, área gourmet e uma ampla área para você fazer a sua piscina e área de lazer da forma que você quiser. Observe os detalhes únicos da concepção desse imóvel. Vem comigo!